É o dianteiro? Não, ele tá com o trem de pouso numa boa. Sem trem de pouso dianteiro. Olha a barriga. Vai dar uma barrigada, hein? Desce, desce, desce. Sem trem de pouso dianteiro, gente. Olha aí. Não dá. Vai, vai, vai. Eita porra. Acionou o 9, prossiga. Só do apoio aí do Vitor 32 do 42. Vai fazer a missão da TV aí pra vocês aí no envelope, ok? Aí do computador, gente. Tem um governo que fica filmando? Filma ativo. Vai dar uma paradinha pra ele filmar. O pessoal já vai estar aqui. Aí, para aí. Confio e o apoio solicitado. Possível. Tá pra ver legal, né? Vamos dar esse apoio pra eles aí pra o em alteração. Cara, o piloto é muito bom, viu, bicho? Ao vivo, gente. Possível. Pode ser dois, você não escuta? Eighty-five 141. 85 141. Get back! Get back! Get back! Everyone get the away from it! I don't know the car, I saw the twin crash. Acabou, cara. Uma planagem já. Nossa, olha. Meu Deus! Caiu mesmo, velho! Tô louco, velho! Tô louco! Cadê os bombeiros? Cadê os bombeiros? Gente, o piloto! Ele morreu. Nossa, Piloto, ele gente! Ele fez muito pouco ali pra tentar subir, não conseguiu. O piloto, gente! Olha lá quando o bombeiro saiu de lá agora. Gente, o piloto, meu Deus! Ah, é bravo, morreu um magrão assim, um light ainda. Gente, o piloto! يلا علي! يلا علي! يلا علي! يلا علي يا ابوي! Hanging upside down on a barbell or something, the strength to get right back up again from the hang down position where your knees are locked. Takes a lot of stomach. Okay, add to that a forward speed of 110 miles an hour. You're facing that wind. And then you have to fight the wind, and then you have to get yourself back upright. Now, you think that Jane is going to disappear from us. Now, she's still on that far side. Keep an eye on Jane. Keep an eye on Charlie. Watch this. Jane Wicker sitting on top of the world. Oh, no. Martin, get away. Get up.
when it swooped over Lake Ontario, then belly flopped into the water. That plane sank almost immediately, and all 7 crew members on board are presumed dead. Officials think the plane lost power during a turn and couldn't straighten up in time to avoid hitting the water.